Olá, amigos. Eu estava compartilhando com vocês a ampliação do canal de Itaipuaçu, município de Maricá, no estado do Rio de Janeiro. Não tem muito a ver com planta, mas tem a ver com natureza. Porque essa abertura desse canal vai facilitar a oxigenação da água para o manguezal. Alargou bem o canal. Olha como essas máquinas são brutas. Tem três trabalhando no momento, só uma funcionando, melhor falando. Mas olha a força do equipamento. Como eu falei, aqui é no município de Maricá, o bairro é Itaipuaçu. Aqui é conhecido como Recanto, né? Onde tem um canal. Vai facilitar a entrada de peixe. Também está facilitando bacana para os banhistas. Está ficando muito bom. É um, vai ser um lugar de lazer a mais, né? No, na parte da manhã ela, esse canal fica seco. No horário da tarde ele começa a encher. Eu acredito, para mim é o melhor horário que tem, no horário da tarde, onde o nível da água está mais alto e a água fica limpa. Porque o mar começa a colocar água para dentro do canal, né, onde vai com o manguezal. E assim a água fica mais limpa por conta disso. Porque a água de manguezal, como muitos sabem, é uma água um pouco escura, né? Onde tem algumas algas. E a água do mar não, é limpa e ela vai renovando essa água. E assim vai fazendo essa troca. Só para estar dando registrado aqui, deixando, para quem gosta desse tipo de vídeo. Como eu falei, não deixa de estar falando de natureza, né? Só com a intervenção do homem, né?